novo? Ibirapuera. Dando de pelo neto. Pessoal, estamos aqui no Dante Pazanese, Ibirapuera. Olha o volume do carro que tem aqui em São Paulo. Aqui é um movimento muito grande. As pessoas vêm em busca de consulta, tratamento do Dante Pazanese de Aguilar, né? É interessante que a cidade aqui, só fala que não tem fruta aqui. Um pé de jaca. Olha o pé de jaca aí, gente, ó. Natureza aí, ó. A árvore bastante. Aeroporto. Santana. Ali, ó. Tchau, pessoal. Fui.